Fala galera, Hudson Cajani vem na área. Estou aqui com mais uma dica aqui para você sobre mecânica. Estou aqui com esse fit deck que tava batendo aqui um barulhozinho na suspensão do lado esquerdo. E eu olhei a pastilha de freio, ó. Aparentemente tá tudo ok a pastilha de freio aqui, ó. Mas quando eu fui soltar a outra, veja o problema. Tá descolado, ó. Descolou aqui a pastilha de freio da parte de ferro aqui, ó. Ficava fazendo estreladinho aqui, ó. Essa dica aí você tem aqui na Hudson Cajani. Se inscreva no canal e nos acompanha aí. E se gostou, dê o like. Obrigado, fui!